Ian e o Tauan, que são da banda Tribo Cordel, estão estreando agora como apresentadores de TV. Olha que legal, hein? As imagens estão lindas, vocês estão vendo aí, né? Eles rodam o Nordeste todo, viajando e descobrindo cada cidade, cada lugar. E, claro, também vão cantar muito. Então anota aí, o programa Expedição Nordeste estreia nesse sábado, às 10 da manhã, aqui na nossa TV Tambaú. Bacana, né? Pois é, agora o fim de semana está começando e junto com ele tem as estreias do cinema. A principal...